Agora vai. Olha, do terminal 2. Você não acredita? A câmera? Que bagunça! Oi, minha gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Finalmente estamos indo para a nossa viagem. Ai, a gente tá em Guarulhos. E a gente tava resolvendo nosso negócio lá em... pra lá. Sei lá pra onde é que a gente tava. Tá dentro ali, ó. Dentro da sua bolsa. A gente acabou de voltar pro hotel. Pensa num povo que tá moído. Somos nós. Estamos cansados. A gente saiu Teixeira de Freitas ontem às 11 da noite. Aí viemos de ônibus. Um ônibus frio, que não era normal. E aí depois pegamos... aí pegamos avião. Já andamos naquele aeroporto com criança, com muita mala, com tudo isso. Segura aqui, mãe. Vamos tomar banho primeiro? Não, deixa eu ir comer. E aí agora a gente saiu, foi resolver um negócio aí e chegamos agora aqui no hotel. Eu vou dar banho nos meninos. Esse é seu. Eu vou dar um banho nos meninos agora. Eles vão comer alguma coisa e a gente vai dormir. De verdade, a gente vai dormir. Tipo, até acordar. Sem hora pra acordar, na verdade. E aí depois, quando eu tiver mais alguma novidade... eu volto, tá? Eu vou fazer um tour rapidinho aqui do hotel onde a gente ficou hospedado. Eita, o sono tá me deixando doida. Hospedado, tá, minha gente? Vou mostrar pra vocês bonitinho. Gostei bastante daqui, tá? Qualquer coisa, deixa aqui nos comentários que a gente deixa a indicação pra vocês. É aqui em Guarulhos. E eu tô gostando muito aqui. Tem a opção de pedir comida. A gente não precisou sair pra almoçar. A gente almoçou aqui mesmo. Agora à noite a gente não vai precisar sair também pra jantar. A gente vai pedir daqui mesmo. E eu gostei. Vou mostrar pra vocês como que é o nosso quarto. Deixa eu falar. Quando você viajar de avião e o avião estiver pousando, você tampa o ouvido, tá? Porque seu ouvido vai ficar meio doidinho. Seu cérebro vai bugar. E também, quando ele estiver decolando, ele vai ligar a turbina que você vai voar pra trás. Mãe. Ele tá empolgado com o avião, os dois. Empolgadíssimos. Então aqui tem a porta, né? Ali tem algumas informações de segurança, se não vou ler. Aí aqui a porta, a gente entra. Aí logo de cara que você entra no quarto, já tem o banheiro. Gostei muito do banheirinho, bem ajeitadinho. Já tá só o lixo ali. É lixo nosso mesmo, tá? Aí tem aqui, tem um espelho.
Olha lá nós lá. Deixa eu fechar esse vaso. Tem um espelho, nós lá. Já botei minhas coisinhas ali. Eles deixam os negócios tudo aqui. Aqui tem shampoo. Aquelas coisas de hotel mesmo. Tem até um pente. Ai, tem o banheiro, as toalhas que eles deixaram em cima da cama, eu trouxe pra cá. Já tem toalha ali, o chuveiro. Tudo ok nesse banheiro. Aí, voltando pra cá. Temos essas três camas. A gente pediu esse, mas a gente vai ter que juntar essas duas camas. Eu vou dormir sozinho. Gabriel vai dormir lá e eu vou dormir mais essa e Dudu aqui. Aí, aqui tem uma TV. Lá tem o ar-condicionado, tem algumas luzes, tem muita bagunça, ali tem um armário. Guarda-roupa. Aqui tem uma mesinha pra gente fazer refeições. Pera. O frigobar, né, que é de praxe. Aí fica um trem aqui que a gente vai comer de noite com pizza. Fala, Du. Muito pizza. Tudo. Esse daqui é uma matadeira pra espinhar. Uma matadeira pra espinhar. E ela mistura tudo pra ficar limpo. Entendi. Tá bom. Bom, mas é isso, minha gente. Tá uma bagunça aqui. Eu não vou mexer, não vou arrumar. Deixa isso pra amanhã. Quando a gente estiver saindo, eu ajeito tudo. Tá bom? Bom dia, minha gente. Agora a gente vai sair. Acabamos de acordar. Já tomamos café. E agora partiu ao aeroporto. Pegar o avião daqui pra Orlando. 9 horas. Nosso voo é 9:30. Galerinha, a gente no avião, ele tava virando pro outro lado. E era muito massa. 9 horas de avião. Tá bom, vai beber. E aí... Nossas malas já estão tudo arrumadas aqui. A gente vai pegar, chamar o Uber lá na recepção do hotel, fazer o check-out e partir o aeroporto. Espera, não pode apertar agora, não. Só pode entrar. Usado em uma evacuação. This aircraft has 8 emergency exits. Bem, abaixa aí, rapidinho. Sistema de in your way, 'cause you walked out so fast yesterday. No,
I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. So tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. No, no, no. I just wanna be with you. I just wanna be with you. Here to stay. So tell me what